North American AT-6 é um avião monomotor com capacidade para dois tripulantes, de trem de pouso convencional e retrátil com bequilha. Em 1936, a Marinha dos Estados Unidos encomendou cerca de 40 aviões à North American Aviation para a instrução de seus pilotos. Voou pela primeira vez em 1935, sendo produzidos mais de 17 mil aparelhos de vários modelos. A Força Aérea Brasileira operou a versão AT-6D entre 1947 e 1976. Foram fabricadas 81 unidades no Brasil sob licença entre 1946 e 1951, na fábrica de aviões de Lagoa Santa, Minas Gerais. O T-6 foi utilizado em missões de treinamento avançado, tiro, bombardeio, patrulha e demonstração aérea. Em 1952, instrutores da escola começaram a fazer as primeiras exibições de acrobacias aéreas, dando o primeiro passo para o que viria a ser a Esquadrilha da Fumaça. Com ela, o T-6 fez 1.272 demonstrações, cerca de 35 mil horas de voo, em 24 anos de atividade. Ambos os exemplares expostos no Museu Eduardo Matarazzo, em Bebedouro, São Paulo, fizeram parte da Esquadrilha da Fumaça, mas somente o FAB 1339 ainda possui a pintura.